Falei, Turbo Zenja, hoje aqui para uma aula atrasada. Nossa semana começou errado. Em vez de eu botar no sábado ou no domingo, eu tô colocando na segunda-feira. Não se aflijam, nada mudou no canal. É que o tio anda muito ruim das costas mesmo. Ano passado eu tive um problema por causa do nosso curso Turbo VIP Teclados, que é um curso que eu queria botar no ar. Nós estamos vindo depois com uma nova temporada reformulada. Eu vou agregar algumas coisas ao Turbo VIP, mas por enquanto basta dizer que faltam apenas 3 aulas para acabar. E só Deus sabe como tem sido difícil. Porque são 4 aulas de 4 módulos diferentes, tem que colocar. Às vezes, para fazer uma aula de um módulo, leva 2 dias. E o pessoal não sabe o trabalho que dá. Mas, glória a Deus, que está sendo bacana, estamos colocando. E muitas pessoas me mandam notícias dizendo que estão aprendendo, que, graças a Deus, é um curso que leva 2 anos para ser completado, porque tem o básico 1, básico 2, intermediário 1 e intermediário 2. Passado uns 6 meses que eu descansar, eu vou lançar o curso avançado do TVT, né, que é o nosso Turbo VIP Teclados. Eu sei que o comum você ouvir na internet é dizer que música é fácil, que qualquer pessoa pode aprender música, e é verdade, qualquer um pode aprender. O que é mentira é que música é fácil. Não é, né? Ninguém passa 7 anos estudando piano se fosse fácil, né? Não é. Então, assim, eu sei que hoje em dia é possível estudar online, é possível estudar online. E glória a Deus que é possível estudar online, né, gente? Nem todo mundo tem um bom conservatório na sua cidade, nem todo mundo tem tempo de fazer um conservatório, e isso é bênção de Deus. A informação está chegando para todo mundo, né? Isso nivelou as coisas, isso é muito bom. Agora, não é porque dá para estudar online, quer dizer que você, lá no conservatório presencialmente, vai estudar 6, 7 anos. Online você estuda 2 meses e vira um gênio. É mentira, né? Bom, mas sem enrolar, vamos para nossa aula de hoje. Hoje nós vamos falar sobre como transportar tons de forma mais fácil. Ed, você acabou de falar que música não é fácil. Não é fácil. Não é fácil mesmo. Mas é prazeroso, vale muito a pena. Se você faz isso pro Senhor, então vale muito mais a pena. E sim, como tudo na vida, tem o jeito certo e o errado de fazer. Como eu vejo muita gente fazendo isso do jeito errado, o que na minha mais modesta opinião é o jeito errado, que é para os haters de plantão não ficarem enlouquecidos nos comentários, eu vim falar do jeito que eu considero certo e que sim, é mais rápido que o jeito que eu vejo a maioria da galera fazendo, tá? A maioria das pessoas transporta levando em consideração a distância das notas. Eu transporto por graus. Alguns alunos falam, Ed, como é que você estuda música por graus e por tons, por intervalos? Eu acho tão interessante esse seu jeito de estudar música. Então, eu queria te dar uma informação. Tá me ouvindo? Eu vou falar bem devagar. Não existe outro jeito de estudar música. Isso não existe. Isto não existe. Você entendeu, meu querido? Ninguém estuda música sem ser por intervalo ou por tom. E não importa se você está estudando harmonia, melodia, solfejo, teoria, tudo é por intervalo e por grau. Não, Ed, não é assim. Que eu aprendi um método. Você pode vietar o método que você quiser, botar o número que você quiser. Já vi gente botar número 3 mais 4 mais 5. Você vai olhar o terceiro grau e o quarto grau. Então o cara só está mudando o nome para te enganar, mas na verdade é a mesma coisa. Tá? Então vou falar disso um pouco rapidão. Muita gente estuda harmonia separada de melodia. E isso é bacana porque você compartimentaliza o estudo da música. Evita de você ficar maluco, né? Confundir muito. Porém, entenda que se você for um bom crédulo de teorias de conspiração, você vai se sentir, né, valorizado agora. Tudo está interligado. Você que acredita na teoria da Terra plana, então, você vai se sentir muito feliz nos Illuminati. Em música, tudo está interligado. Vou mostrar para vocês como. Aqui nós temos o campo harmônico maior de Dó. Que nasceu do quê? Da escala diatônica maior. Você que ouviu esse som no começo da minha aula aí? Uns pads no fundo e eu tocando assim. Esse piano que eu tô usando, lindão, olha que reverb. Olha esse som, cara. Olha o grave. Esse é o piano do Itaiel Bandeira, o Perfect Pianos. Tá? É uma biblioteca que eu estou demonstrando ao vivo e em estúdio. Só estou usando ela, o mesmo que eu fiz com as bibliotecas do meu querido Júnior Porciúncula.
Estou demonstrando. Logo vem com o Leste Pianos também, do meu querido Alexandre Rocha. Vai ter também... Enfim, vai ter o Saulo Rocha também, que são a Amazing Pianos 3. No momento, eu estou demonstrando por 2 semanas, testando. Por 2 semanas, Perfect Pianos, tá? Pra logo eu tá fazendo um review bem bacana. Mas de qualquer maneira, eu vou deixar pra você na descrição. Vai que você não precisa de muito pra se convencer. Olha isso. Pra você que gosta de saber de onde vem as coisas e tal, essa biblioteca foi ampliada do Keyscape, tá? E aqueles sustain pads que a gente chama, né? Aqueles pads infinitos que ficam soando, que você ouviu, também é uma biblioteca de contact. Eu considero que essa seja uma grande sacada do Tayel. Eu ainda não vi ninguém fazer, tá? Para contact, aqueles pads que ficam toda a vida. Tem uma galera que faz, aí dá um comando para segurar o acorde. Esse não, já vem com todos os tons. Depois eu boto para vocês umas imagens aí, mas é bem, bem legal. Já vem com todos os tons, só para você clicar e fica sustentando. Você pode combinar fundamentais com quintas, eu uso às vezes ao vivo. Vamos na aula. Como é que eu transporto as músicas? Como é que eu transporto, levando em consideração que tudo está interligado? Eu tenho o Dó aqui, ó. Esse é o 4º grau de Dó, Fá. Esse é o 6º grau de Dó, Lá menor. Esse é o 5º grau de Dó. Usa-se muito esse tipo de harmonia em Worship, né? Vem Jesus, Maranata, ora vem Senhor Jesus. É... Vem Jesus, Maranata, ora vem Senhor Jesus. Eu curto muito, tá? Você com timbre certo de piano e esses acordes você manda bem. Quem nunca passou por isso, comenta nos comentários. Ed, eu chego na minha igreja pra tocar música Maranata, sei lá, Filho do Deus Vivo, ó que tremenda graça... Qualquer música de hoje conhecida. Só quero ver você e a música que era em Dó, a galera canta em, sei lá, Si bemol, em Fá sustenido. Eu toquei esse fim de semana lá na igreja e essa música Digno, né? Que é aqui. Já conhece essa música, né? Eu toquei aqui, ó. E por distração minha, chegou na hora, eu não tinha me ligado quando mandaram o link da música, que é em outro tom. Como eu monto meus timbres para tocar ao vivo o mais parecido com o CD possível, eu prestei muita atenção no timbre e não me liguei no tom. Chegou na hora, a pessoa falou assim, não, Ed, não é Fá sustenido, é Mi maior, um tom abaixo, fica mais confortável para a cantora. O que, que nós fizemos? Eu mudei a música, plou, no ensaio. Eu saí tocando em Mi maior. Por quê? Porque eu sou um músico, sou musicista, eu estudei. Trocar a música um tom abaixo não é complicado. Ah, mas que tem uma introdução, né? Aí já fica ruim pra fazer. Não fica. Por quê? Porque eu toco por grau. Né? Eu sei que a música aqui, ó. Fá sustenido, Si que é 4º grau, hein? Mi bemol e Dó sustenido. Ou seja, eu toco 1º grau, 4º grau, 6º grau e 5º grau. Né? O mesmo que eu fiz aqui em Dó. Fiz o Dó, ó. Vamos tocar isso aqui? Essa música é em Fá sustenido. Eu toquei ela no fim de semana em Mi. Agora eu tô tocando em Dó. Como é que eu consigo isso? Transportando o solo. Não é um solo complicado também, vamos combinar, né? Eu sei que o solo dessa música, tô tocando em Fá sustenido, um tom original. Começa na terça. Hã? Começa no 3º grau. 5ª e 6ª. Por que é tão complicado, cara? Não é tão complicado. Eu tenho que pensar sempre em grau. Porque quando eu vou trocar de tom, eu não fico, olha só. Vou fazer o exemplo que eu vejo a galera fazer. É um Dó. A música é um Dó. Essa música, esse timbre é muito legal. Eu não consigo, vocês vão conseguir ouvir, porque eu baixei um pouco. Ele tem aquele barulho do pedal, quando você pisa no pedal do piano. Faz pro, pro. É que eu baixo um pouco, porque na aula aparece tudo, tô gravando. Ó. Ele tem o volume do som de martelo, então você vai ouvir um... junto, ó. Que é o barulho do martelo encostando agora. Eu gosto muito do que o Tayel fez aqui, cara.
Sabe por que eu gosto? Porque quando você toca com o pedal pisado, tanto você escuta o barulho do pedal, como você escuta a ressonância das cordas. Bem legal. Bem legal. Você vai tocar em dó. Você vai tocar em dó e vai pro fá, você conta. Dó, ré, mi, fá. Como é que você faz isso no meio da música? Aí o cara tem que parar, fazer todas as contas de cabeça, escrever no papel a cifra nova. Ah, não, velho. Não. Ed, mas é difícil. Eu sei, cara. Mas pensa comigo. Você começa fazendo agora, daqui a pouco acostuma. Por que eu acostumei? Porque na minha época ninguém deixava fazer isso que você tá fazendo. Ninguém me deixava anotar. Não, cara, vamos lá, vamos lá. Dentro do estúdio, você tem que tocar na hora que os caras falam, cara. E eu sou um músico essencialmente de estúdio. Gosto muito dessa sensação de que tá tudo funcionando. Muito bem, o que você precisa fazer, cara? Estudar os graus do campo harmônico. Saber o que cada grau faz. Bom, se eu sei que, por exemplo, eu uso muito sexta menor em worship, porque dó maior, fá maior, lá menor e sol. O sol nunca é uma dominante, nunca vem com sétima, falei disso na semana passada. O sol não é assim, ó. Com esse fá. O sol é assim, ó. Sem o fá. É só o quinto grau. Então eu sei que se eu for tocar essa música tô em dó, né? Vamos tocar essa música em si bemol. Ó, si bemol. Mi bemol. Sol menor. Quinto grau. Fá. Agora vamos fazer essa música em... sei lá. Em mi. Ó. Mi. Lá maior. Dó sustenido menor e si. Vou fazer em sol, sol, dó maior, mi menor, ré. Por quê? Porque pensa bem, cara. Se você não conseguir transportar quatro acordes de tom, fica usando transpose ou fica assim, ah não, espera um pouquinho, mudou de tom, não. Então vou ter que pegar essa cifra aqui e transportar. Cara, o que acontece? Muitas vezes você vai atrapalhar o desenvolvimento do seu grupo, porque às vezes precisa trocar de tom na segunda hora, por algum motivo, né? Isso sempre acontece na vida de qualquer músico, e também porque você vai chegar num estúdio para gravar e alguma coisa mudou. E nós, músicos, precisamos disso, cara. Precisamos disso. Uma coisa que o pessoal faz muito, cara, em setup, é disparar, principalmente quem usa 88 teclas que nem eu, é disparar, sei lá, disparar um timbre de um pad com uma tecla do piano. Eu nunca faço isso. Por que, Ed? Porque eu realmente uso as 88 teclas do piano. Ah, Ed, ninguém usa essa nota aqui, ó. Uso, porque eu vou fazer um arpejo. Ah, não, mas não precisa até o final. Cara, eu não sei, eu tô fazendo um arpejo aqui, ó. Ainda mais hoje em dia que a gente ia fazer... eu acho que tem muito isso aqui, ó. Ed Araújo aqui, eu tô interrompendo a aula rapidinho para dar um aviso que não vai demorar. Olha só, gente, eu tô lançando um curso Smart Start Piano. Sim, é um curso do começo inteligente. Como você tem um começo inteligente com piano? Eu vou reunir os dois módulos básicos do meu curso TVT em um único módulo, que basicamente vai dar um ano de estudo de piano. Vou colocar algumas coisas, como três músicas da harpa cristã, para você fazer fundo musical. O meu livro de harmonia funcional, embora tenha muita coisa de harmonia funcional nesse curso, e vou botar uns exercícios que nem a galera do TVT teve acesso, tá? Os exercícios não vai demorar umas três semanas para entrar, porque eu quero que vocês façam os primeiros exercícios que estão no curso. Vai ser liberado duas aulas por semana, uma de cada módulo, para que você possa escolher que módulo vai estudar primeiro, ou mesmo estudar ao mesmo tempo, paralelamente, os dois módulos. Eu recomendo que você estude primeiro o módulo 1 e o módulo 2 desse curso. Mas você estuda como você quiser. A verdade é o seguinte, esse curso vai ser liberado amanhã, dia 10, e você não pode perder, porque ele vai estar sendo vendido apenas por 21 dias. Sim, até o final desse mês, vamos estar vendendo esse curso num preço hiper promocional. Veja bem, galera, cada módulo do TVT custa R$250 e agora nem está vendendo. Só vou liberar a venda depois que eu acabar esse curso e postar o 2.0. Então, olha só,
Eu tô vendendo esse curso por 12 de 26,80. 12 de 26,80. É um curso que dá um ano de estudo. São dois módulos completos do TVT, que você tem acesso a uma aula por semana de cada módulo. E ainda tem três aulas de piano básico que eu vou colocar para você fazer fundo musical. Ainda vou colocar o meu livro inteirinho para você adquirir. Ah, Ed, eu já tenho um piano solo e eu já tenho o livro. De qualquer maneira, é uma baita promoção. Sabe por quê? Se você comprar no boleto à vista, dá R$268. Cada módulo desse dá 250, ou seja, R$500 eu estou vendendo por menos de 300. R$500 eu estou vendendo por 12 de 26,80. Corre, porque é só por 21 dias, nós vamos suspender no final de abril. Não vai estar mais disponível. Você que não sabe nada de piano, esse curso é só para você. Você que já toca, não. Mas você que não sabe nada, precisa saber os arpejos, padrões rítmicos, notas, acordes, como é que faz o pé de galinha. Primeira música tocada no piano, que é Santo Espírito, e muitas outras. Cada módulo no final tem uma música para tocar. Dois arranjos da mesma música. Um pouquinho mais simples, um mais avançado. Corre, porque esse curso é só até o final de abril. Eu vejo vocês no curso. Eu gosto de ter todo o teclado livre. Por isso que eu uso o Nano Control. Aliás, falando nisso, galera, se você não me segue no Instagram ou nas redes sociais, siga. Tá? Lá no Instagram eu tenho colocado sempre fotos e vídeos do meu setup, orientando a galera, pelo menos mostrando como eu uso o setup. Uma coisa que eu ia pedir pra vocês essa semana, como eu tenho visto vocês fazerem muita pergunta no meu direct sobre setup, eu sei que a minha maior audiência nas redes sociais ainda é o YouTube. Galera, vocês gostariam de uma aula semanal sobre setup? Falando só sobre setup, tudo, estante, mostrando pra mim o que eu uso no Nano Control, como eu configuro meu Nano Control. Esse dia eu pesquisei na internet, quase não tem aula sobre como configurar o seu Nano Control. E o Nano Control parece que não, mas é chatinho às vezes de configurar. Você liga o Logic e já assume os comandos do Logic. Faz o mesmo no Pro Tools, faz o mesmo em outros. E muita gente fica doido, como é que faz? Tem gente que não consegue configurar o Nano Control, por exemplo, para operar o Contact. Tem gente que não sabe que existe o TouchOS, por exemplo, que opera num celular, você opera o seu Contact, seu Mainstage, com um celular. E é bem bacana isso. Então, sei lá, cara. Vocês gostariam? Comentem aqui embaixo. Eu vou ler, e se tiver bastante comentário pedindo, quem sabe semana que vem eu em algum novo quadro, apesar das minhas costas de velho. Os intervalos e os graus. Qual que é o quarto grau de Mi bemol? Você não sabe que é Lá bemol? Então, cara, você tá com um problema. Decore, cara. Ed, eu não toco ainda em todos os tons, não consigo. Você consegue decorar só dos tons naturais? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Consegue? Qual que é o primeiro grau de Dó? Dó. E o quarto? Você consegue decorar pelo menos primeiro, quarto, sexto e quinto? Cara, o que você consegue fazer? Você consegue focar no que consegue fazer? Porque para de falar para você o que não dá para fazer. Tem gente que adora de lamentar, cara. Para de lamentar. Ficar repetindo o que não consegue fazer não vai mudar a sua vida. O que você consegue? Consegue decorar quatro intervalos de cada tom? Ó, o primeiro grau de Dó é Dó, o quarto grau é Fá, sexto grau é Lá e quinto grau é Sol. Beleza, de Ré. Ré, Sol, Si, Lá. De Mi. Mi, Lá, Dó sustenido, Si. De Fá. Fá, Si bemol, Ré e Dó. E de Sol. Sol, Dó, Mi, Ré. É, e de Lá. Lá, Ré, Fá sustenido, Mi. Não dá pra fazer isso, cara? Pelo menos isso? Porque de repente isso vai te ajudar, cara. De repente isso vai ajudar você muito. Porque assim, você decora quatro intervalos, o resto tá no meio. Lembre que são só sete intervalos. Você decora quatro, os outros três estão no meio. Você decorou o sexto grau, o sétimo grau fica um tom acima dele. Você decorou o quarto grau, o terceiro grau fica antes dele. Você entendeu? Tipo assim, tente decorar quatro intervalos, pelo menos dos tons naturais. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si. Ah, Ed, eu faço com notas, né? Tudo bem, eu entendo. Notas é legal, só que as notas são só as notas. As notas sem intervalo, vou dar um exemplo para vocês, tá? E eu espero com esse exemplo finalizar nossa aula para não ficar muito longa. Quando eu vejo alguém tocando um Dó e a pessoa aplica sobre esse Dó um Fá sustenido, que seria uma quarta aumentada, eu sei que a música está no tom de Sol. E assim o resto, tá? Muitas outras coisas que fazem eu entender isso. Por exemplo, o cara faz um Ré maior, mas ele não aplica um Dó sustenido, aplica um Dó. Na hora que ele fazer um fragmento de melodia, eu sei que está em Sol. Por quê? Porque o Dó é quarto grau de Sol, e todo quarto grau da escala maior, do campo harmônico maior, ele tem a quarta aumentada. Um exemplo, em Dó maior, usar Fá. Fá em Dó maior, eu vou explicar para você porque que eu estou falando isso. Fá
né, a escala de Fá seria Fá, Sol, Lá, Si bemol, Dó, Ré, Mi, Fá. Né? Fá, Sol, Lá, Si bemol, Dó, Ré, Mi, Fá. Essa seria a escala maior de Fá. Beleza? Dela nasceu o campo harmônico maior de Fá maior. Beleza. Quando alguém usa Dó, Fá maior assim, ó, eu sei que esse Fá é quarto grau, ele é um modo lídio, ele tem uma sonoridade de lídio porque ele está no tom de Dó. Porque no tom de Dó, na escala de Dó, não tem Si bemol. Tem um Si B quadro. Então, se o cara fez Fá e fez Si B quadro, é Dó. Você entendeu como é que eu não tiro de ouvido, não tenho ouvido absoluto? E a maioria dos músicos, a maioria esmagadora dos músicos não tem? A gente tem conhecimento, coisa que você não tem. Então, eu sei onde está porque eu escuto e falo, ah, quarto grau, ah, fundamental. Ah, tá em Dó, cara. Acabou, eu sei que tá em Dó. Eu vou tocar, cara, qualquer coisa que fizer, eu tô dentro, ó, plum, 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 plum. Entendeu? Tem gente que tá muito preocupada em ser o cara mais rápido, decorar todas as notas de ouvido, sim. Cara, se você não tem uma memória auditiva muito boa, que as pessoas gostam de chamar de ouvido absoluto, e entenda que ouvido absoluto não tem nada a ver com o seu ouvido, e sim com a sua memória auditiva. Tem gente que lembra, né, que tom que é aquele barulho que tá escutando. E tem gente que não lembra. Tem gente que sente um cheiro e lembra da infância. Tem gente que não lembra. As pessoas chamam de ouvido absoluto, é uma forma de chamar. Mas não é que o ouvido de uma pessoa é melhor que o do outro. É a memória auditiva que é mais viva, que é mais atuante, mais presente. Entendeu? Eu escuto tudo que o outro cara escuta, só que ele lembra o nome da nota. Eu não lembro. Você entendeu? É isso que é o tal do ouvido absoluto. E que a maioria esmagadora dos músicos não tem. Mas eu sei onde tá tudo, ó, quarto grau, voltou, opa, resolveu, fundamental, ó, dominante, dominante secundário, resolveu no sexto grau menor. É assim que eu estudo. Estude por grau, estude por tonalidade, estude por intervalo. Quando eu falei aqui que a quarta aumentada diz pra mim que é um quarto grau de um tom maior, eu tô dizendo que a distância entre o dó maior e o fá sustenido, que é um trítono no meio de um acorde subdominante me faz pensar em um acorde de modo lídio, que tem a sonoridade do modo lídio. É isso. Quando o meu dó tem fá sustenido, na sua composição eu sei que eu estou em sol. Hein? Porque o sol maior tem fá sustenido. Não é? Ó. Entendeu onde eu quero chegar? Eu sei que é um sol maior por causa desse fá sustenido, que é a sétima do sol, que quando adicionada ao quarto grau, gera um trítono. Claro que gera. Se eu fizer um fá com um si, ó, com um si adicionado, esse fá vai soar pra mim como um acorde de modo lídio. É como se esse fá gritasse pra mim, eu estou em dó. Eu estou em dó. Porque os intervalos causam as sensações nos acordes. Se você não estuda por grau e por intervalo, você tem dificuldade de transportar, você tem dificuldade de identificar a sonoridade de acorde. Quem fez o meu TVT, esse curso que eu falei, que foi de Gomes Costa, teve aulas e mais aulas só sobre intervalo e identificação. Eu dei aula de identificação de acorde maior, identificação de acorde menor. Eu dei aula de como identificar um acorde minuta. Galera que é do TVT, comenta aqui embaixo se teve ou não teve. Pessoal, se não me engano, no intermediário 2. Intermediário 1, perdão. Eu não tenho certeza, não, mas comenta aqui embaixo. Eu dei aula de percepção musical desde o básico 2. Porque a pessoa hoje que estuda no YouTube não tem aula de percepção musical, como não tem aula de solfejo. Na minha época eu tinha que solfejar com altura. Ed, mas você não tem ouvido absoluto? Não tenho. Mas na escola a gente tem que solfejar com altura. Eu leio a partitura sem tocar no piano e digo que tom que tá aquele dó. Ed, mas um cara que não tem ouvido absoluto consegue fazer isso? Consegue. Sabe com o quê? No quê? Revelar os segredos americanos aqui. Poxa, eu fico constrangido. Que eu aprendi com muita dificuldade, sabe? Mas hoje eu vou revelar para vocês, queridos turbos, o segredo dos americanos. Eu aprendi a solfejar com altura. Com... Estudo, Zé. Estudar e treinar. Você consegue qualquer coisa. Você já viu o camarada estudando, aprendendo a andar em cima daquelas faixas de circo, aquelas cordas? Começa com uma faixa larga, depois uma corda, o cara anda sem nada na mão e não cai. Ele pode morrer, mas ele anda naquilo e não cai. Sabe por quê? Tudo que você treinar, você consegue fazer.
Você pode não virar o Beethoven, o Franz Liszt. Você pode não, sabe? Mas você vai aprender a fazer. Se você é um cara super criativo, vai virar o novo Mozart da nossa geração, eu não sei, mas que aprende, aprende. Só que hoje em dia a gente aprendeu o seguinte: só quem estuda piano erudito é que é pianista de verdade. Quem toca teclado não é pianista, é sim, Zé. Qualquer faculdade, qualquer conservatório tem a cadeira de piano popular. Você não tem que tocar uma música de 200 anos atrás para ser considerado pianista. Para com isso. Ah, eu quero estudar jazz. Eu vou passar 6 anos estudando primeiro Beethoven para depois estudar jazz? Não, cara. Você pode entrar na faculdade de piano popular e depois se aperfeiçoar ou se especificar para tocar jazz. Estudar os fundamentos do jazz, do fusion, samba, o que você quiser. O piano é um instrumento, não é um estilo musical. Assim como quem toca violão, se quiser estudar violão erudito, pode. Entra na faculdade e toca violão erudito. Mas pode também entrar no conservatório, estudar samba, qualquer coisa no violão. Porque violão não é um instrumento de um estilo só. Assim como a guitarra não é. Ah, Ed, eu queria tocar as baquianas no violão. Estude piano erudito. Ah, Ed, eu gostaria de tocar músicas apenas do período barroco, período romântico, do período clássico. Estude. Ed, eu quero tocar o OSP, cara. Então estude piano popular. Estude bastante, ó. Estude, cara. Vai em cima. Né? Pra fazer os tritadinhos. Tocar com expressão. Não fica tocando forte o tempo todo. Não bate no piano como se fosse um bongô, porque não é isso que é tocar piano. Aprenda o sotaque do seu piano. Volta e meia que eu dou aula aqui, eu faço alguma firula, alguém... Ah, Ed, você polui demais. Não, eu sou pianista. Você é que não é. Quando o piano toca sem banda, ele toca com a linguagem própria dele. Quando eu toco com banda, às vezes eu só seguro o pad. Ah, Ed, eu detesto esse negócio de segurar o pad. É o seu trabalho acompanhar a sua banda. Ah, mas eu não gosto desse estilo. Sai da banda e vai para uma banda que toca o estilo que você gosta. Você tem que ter lealdade às pessoas que estão sobre você. Agora, escolher quem fica sobre você também é uma escolha sua. Seja inteligente. Gente inteligente não perde tempo reclamando. Ele faz mudanças. Beleza? Bom, gente, deixa o like do tio, que eu nem pedi no começo. Se inscreve no canal para adorar o Senhor conosco. Logo vai vir uma temporada de reharmonizações de música OSP aí. E de outras também que vocês têm me pedido. Tá, eu mudei um pouco a cara do canal, tá, por conta de alguns pedidos de vocês, à medida que vocês vão pedindo, nunca deixe de dizer o que você quer no comentário, porque a minha equipe e eu, a gente considera bastante isso na hora de escolher o tema das aulas. E semana que vem a gente vai estar aqui para mais uma aula. Diga aqui embaixo se você quer um quadro no canal sobre setup ao vivo. A galera que quer ir main stage, o Ableton Live, falar sobre o Contact, aproveita que nós estamos demonstrando várias bibliotecas, ainda falta mais 5 para demonstrar, e fala sobre isso que a gente monta um quadro. Beleza? Fora os reviews, a gente vai falar sobre isso. Eu aguardo vocês semana que vem. Fiquem com Deus, estudem bastante. Boa música!